Eu sou o Manuel Marques, aqui de Birigui. Tenho uma lanchonete aqui na Tozelar, vendo a Mané Simpatia, tradicional. Eu morei muitos anos em São Paulo, aí eu vim para Birigui em 1985. Daí comprei um boteco lá na cidade. Então eu comecei tudo a chamar pessoal de Simpatia. E aí pegou o Mané Simpatia, hoje conhecido na região inteira, sabe? Em São Paulo, no interior de São Paulo inteirinho. Agora, fez um ano agora em fevereiro, nós viemos para um ambiente maior, sabe? Um ambiente melhor. O Mané Simpatia. Mané Simpatia virou tradicional. Um ponto de encontro. Então, nosso cardápio, nós trabalhamos aqui à noite só, com o caldo, porção, lanche. Temos porção de frango, porção de tilápia, porção de contrafilé, porção de corvina, né? Temos os lanches, temos mais de 150 tipos de lanche. Tem muitos lanches na Bengala, sabe? Araçatubão, Birigüizão, Penapolense, Coroadão, Brejão. Tudo em homenagem às cidades vizinhas aqui. Caldo de jegue é o que mais vende aqui em Birigui. O pessoal vem de longe, faz fila para comer o caldo de jegue, que ele é feijão branco, grão de bico, bacon, calabresa, frango desfiado, né? E a gente serve no pão italiano. Eu tenho mais de 1.500 quadros, todos com Mané Simpatia e a freguesia, sabe? É aniversário, tudo nós tiramos aniversário, tiramos foto, chega o pessoal, é todo dia uma base de 5, 6 fotos. Chega fim de semana, é 10, 15 fotos. O pessoal chega, Simpatia, vão tirar a foto, menino, criança. Ô Simpatia, você tira uma foto comigo? Eu falo, ó, com o maior prazer do mundo, que pra mim. Isso é uma riqueza muito grande, sabe? Que vai ficar o resto da vida aqui na minha lanchonete aqui. Então, nós estamos aqui localizados na região do Tietê Vivo. E é uma região muito boa. Prainha, a turma vai pescar, rancho. Tem muito rancho, mas muito. O pessoal, fim de semana, vai para os ranchos, né? Passa pescando, tem os lagos, tem. Então também tem clube de pesca, sabe? Birigui é uma cidade fabulosa, muito bonita. A gastronomia tem mais restaurantes também, né? E tem muitos restaurantes em Birigui, uma cidade que o pessoal vem aqui, adora Birigui. Eu convido vocês para vir conhecer a região do Tietê Vivo, é uma coisa mais linda do mundo. Venha em Birigui, venha conhecer Birigui, venha conhecer o Polo Esportivo de Birigui. Nós temos também aqui o Biribol, muito famoso em Birigui. E é um convite que eu faço para vocês, para vir conhecer a lanchonete do Mané Simpatia, sabe? Eu fico muito feliz de vocês virem aqui na minha lanchonete. Para a região do Tietê Vivo. Venho para Birigui, pessoal. Venho para a lanchonete do Mané Simpatia.